Muito bem, meninas, todas prontas para o ensaio? Então é com vocês! Eu quero tocar, fazer a parede balançar. Teclado, bateria, microfone, guitarra, muita alegria! Chegaram os meus instrumentos musicais. Você escolhe o tipo de música e sai tocando. Todo mundo vai dançar. Escolha seu instrumento, que a festa é nossa! Uhul!